Fala galera, beleza, beleza? Eduardo com mais um vídeo pra vocês. Nesse vídeo, galera, hoje a gente vai botar aqui umas músicas aqui no som do golzinho. Fala aí, Fernando. Fala comigo, não. Não tá dando pra vocês verem nada aí, porque tá escuro pra caralho, né? E aí, Fernando? Feliz com seu SDS novo? Olha. Vem pra cá, é abacaxi de Marataízes. Olha que beleza de fruta selecionada. É abacaxi, mas é abacaxi do bom. É doce, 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 parece que tem mel. Vem pra cá pra senhora comprar abacaxi. Vem pra cá pra senhora ver que beleza. Vem cá, meu senhor. É o senhor aí, é o senhor mesmo. Vem cá, homem de Deus. Vamos trocar 2 dedos de prosa aqui, ó. Vem comprar abacaxi, mas é abacaxi bom demais da conta. É abacaxi de Marataízes. Esse aqui é bom, é da massa boa. Tá maduro, tá granado, tá docinho. Não faz sentido. O nosso amor está correndo risco. Vem pra cá que tá na porta da sua casa. Oportunidade agora, vamos chegar pra cá. A senhora aí, por favor, pronto. 2 abacaxis pra cá, mais um abacaxi pra mocinha aqui. Vamos fazer fila, mas não empurra não. É abacaxi, mas é abacaxi bonito. Tem abacaxi pra todo mundo. Chorando se foi quem um dia só me fez. Na direita agora. Tem que aproveitar para comprar. É abacaxi, para fazer doce, fazer torta, para servir na mesa. É abacaxi de Marataízes. Esse aqui é docinho, viu? Esse aqui é docinho, é do bom, é coisa boa. Vem pra cá, vem aproveitar. O preço é pequenininho, pequenininho. É desse tamanhozinho assim, ó. É abacaxi de Marataízes. Inclusive eles estão ali no posto sentado. E olharam ainda a gente passando. Do posto ali. É moto. Pior ainda. Não dá nem pra fugir. Isso não é um Esse aqui tem que lançar no bairro. é um sistema de transmissão de emergência. Na hora que for descer. Aí, galera. Nossa senhora, deixa eu parar no sinal, Zé. Nossa, Zé, dá ideia de alguma coisa pra colocar, só? Eu tinha visto, ó, parou o cara ali cabuloso, ó, abriu até o porta-malas. Você abriu o porta-malas do golzinho, nem como não, o cara fala, como é que é do step? Não tem, moço. Ó, tá revistando até o cara, Zé. Não ia a rodoviária. Ué, deve estar seguindo aí no anel, mas na viagem não, que você tem que entrar era aqui, tá? Você tinha que entrar na meio do busão aqui, ó. Não vai dar. Vai, cadê o golzinho? Turbo, meu filho! O cara acelerou. Fechou o motor ainda, ainda bem que ele entrou aqui, né? E ele acelerou por mais, eu vi. Ah, ele falou, esse cara vai entrar na minha frente, não. É isso aí, vai, lança. Agora não deu, caralho. O meu carro tá muito fraco, ele tá dando as engasgadas, ó. Falhando, rateando, tipo. Isso não é um teste, é o sistema de transmissão de emergência anunciando o início da purificação anual sancionado pelo governo Jair Bolsonaro. Armas de grosso calibre e abaixo foram autorizadas para uso durante a purificação. O uso de qualquer outro armamento é restrito. Já tá chegando. Oficiais do governo e do parlamento que possuem foro privilegiado receberam imunidade durante a purificação e não poderão ser feridos. Ao toque da sirene, todo e qualquer crime, inclusive assassinato, será permitido durante 12 horas contínuas. A polícia, os bombeiros e os serviços médicos de emergência estarão indisponíveis até amanhã às 7